amores! Que bom! Hoje, quarta-feira, isso mesmo, dia 24 de junho! Estamos em ritmo de festa junina, isso mesmo, a semana tá super animada, super alegre, super divertida, a tia Carol está amando. E hoje nós vamos aprender sobre uma letrinha nova, isso mesmo. Nós vamos escutar uma música e depois nós vamos falar sobre essa letra especial. Legal, que divertido! Isso mesmo, e hoje nós vamos falar sobre ela, a fogueira! Isso mesmo, meus amores, fogueira é a palavrinha que nós vamos aprender hoje com a inicial, que é a letrinha F. Isso mesmo, esse é o nome da letrinha. Letrinha F. E a letrinha F, ela tem um som. Isso mesmo. Quando a gente ouve esse som na palavrinha, a gente sabe que é a nossa letrinha F bem lindinha de fogueira. Como é esse som, tia Carol? Vamos fazer juntos? Assim, ó. Parece que a gente tá soprando. Dando uma velhinha assim, ó. Fogueira. Formiga. Sai um arzinho assim, ó. Isso mesmo. Faca. Fogo. Isso mesmo. E por falar em fogueira, na letrinha F de fogo, sabem que as fogueiras, quando a gente está nas festas juninas, que as pessoas fazem aquela fogueira bem bonita, a gente não pode chegar perto, certo? A fogueira é só para deixar o clima mais quente, porque nos meses de junho fica frio e o fogo da fogueira faz que fique uma quenturinha gostosa, certo? Criança pode chegar perto de fogo? Não, fogo é muito perigoso. Então, a fogueira é só para enfeitar. A gente não pode chegar perto do fogo, não podemos chegar também na nossa casa no fogão. Temos que ter muito cuidado quando a mãe está na cozinha, porque é quente e é perigoso. Criança e fogo bem longe, certo? Muito bem. Então, voltando para nossa letrinha F de fogueira, nós vamos agora treinar a letrinha F. Vamos pegar aí uma folha, um lápis ou uma canetinha e vocês vão treinar com a tia Carol. Assim, ó. Vamos lá treinar a letra F? Ela vai fazer um pauzinho assim, parece muito com a letra E. Muito mesmo. Vocês são craques, vão saber fazer fácil, fácil, mole, mole, ó. Lá em cima a gente faz um tracinho e no meio outro tracinho, registrando assim a letrinha F. Muito bem. Vamos agora. Nós já sabemos que a fogueira começa com a letra F, certo? A primeira letrinha, ó. Letra F. Vamos circular com a tia Carol? F. E qual é a última letrinha? A primeira é a letra F, da palavra fogueira. E a última letrinha qual é? É a letrinha que fica lá no final. É a letrinha A. Muito bem. A letrinha A, ela é uma vogal? Isso mesmo, para a letrinha A é uma vogal.
Então, a primeira letra é a letra F e a última é a letra A. Agora, nós vamos contar quantas letras tem a palavra fogueira, certo? Então, vamos contar com a tia Carol? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 letrinhas tem a palavra fogueira. Olha o número 8 aí. Muito bem! E a nossa proposta de atividade de hoje para vocês, nós vamos fazer uma fogueira para enfeitar o nosso cenário de festa junina e também para a gente brincar. Nós vamos brincar com essa fogueira, tá bom? Então, nós vamos fazer duas propostas. A primeira é a construção da fogueira e depois a Carol vai fazer essa brincadeira com vocês, tá? Então, vamos lá. Tia Carol fez aqui, ó, várias linhas. A mamãe aí também vai fazer, tá? Quantos nós vamos precisar? Tia Carol fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 8 tiras que nós vamos fazer. Ó, a tia Carol fez da largura da régua e do tamanho da folha. Façam aqui, por favor, essas listras e deixem que as crianças recortem, tá? Do jeitinho delas. Por quê? Porque é muito importante trabalhar com a tesoura. Vocês vão somente orientar o dedinho certo, tá? Essa daqui da Carol é grande, de vocês vai ser pequenininha. O dedinho aqui, ó. E esse dedinho aqui, ou esse, ou os dois, qual você conseguir manusear melhor. Então, vocês vão ajudar as crianças somente mesmo no posicionar da tesoura. Abre e fecha, mas deixa que eles façam esse recorte, tá? Então, vamos recortar todas as tiras. Agora, depois de todas as tiras recortadas, vocês vão pegar aí, crianças, 4 palitinhos de picolé, tá bom? Deixa que eles contem, que eles separem, isso mesmo. Nós vamos precisar colar esses palitinhos. Nós vamos passar a cola aonde, tia Carol? Ó, pegamos 2 primeiros e vamos passar a cola aqui no meio, ó. Ó, tá bom? Prestem atenção. Coloquei a cola aqui, certo? Vou pegar esse palitinho, vou colocar por cima, vou pressionar. Deixem que as crianças colhem. Vou pegar o segundo palitinho e vou colocar embaixo, também apertando na cola, certo? Façam isso em cima de uma mesinha para que vocês consigam um apoio melhor, tá bom? A Carol tá fazendo assim para que vocês consigam ver. Certo? Ficou assim. A Carol vai apertar, vai deixar aqui. Vou pegar o segundo palito. Vou fazer 2 pininhos de cola. Depois que colocar os 2 pininhos, vocês vão vir aqui, naqueles outros que vocês já colaram, e vão colocar nessa parte, tá bom? Ó, vai ficar assim, ó. 2 deitados na horizontal e 2 na vertical. A Carol vai ter que apoiar aqui pra deixar secar, tá bom? Olha só, meus amores, depois que vocês colarem, é assim que vai ficar, certo? Você já vai apoiar aqui pra explicar melhor. Deixa eu te explicar uma coisa. A tira do tamanho de a largura de uma régua, a tia Carol achou que ficou muito largo. Então, a tia Carol cortou ao meio, tá? Então, ficou mais ou menos 1 centímetro. Aquela tira que era da largura da régua, a tia Carol preferiu fazer ela à metade. Então, eu cortei e ficou 1 centímetro de largura. Agora, olhem bem pra cá, pro palito. Assim, pra vocês conseguirem ver. Ó. A gente vai esperar secar aí, tá? Ajeita bonitinho. E vamos começar a botar cola. Primeiro eu vou botar cola aqui em cima, ó. Nós vamos colocar uma tira de cada vez, ó. Vou colocar uma assim. Vou colocar outra tira assim. Como se fosse um X. Agora eu vou colocar uma assim no meio, tá? Ah, tia, acabou a cola aqui em cima. Bota mais cola por cima das outras tiras, tá bom? Pra gente continuar colando.
Ó, vou pegar outra tira e vou fazer assim. Onde não tem ainda eu vou colocar uma aqui, tá? E a última eu vou colocar assim. Muito bem. Ótimo. O que as crianças podem fazer? Registrar a letrinha F nas tiras, tá bom? F de fogueira. Fazer letrinhas Fs aqui nas pontinhas das tiras, combinado? E agora vocês vão pegar um barbante, um pedacinho de cordinha, de lã, que vocês tiverem aí. E nós vamos levantar essas tiras, ó. Vamos unir aqui em cima todas as tiras. Ó, a Carol vai puxando. Vai puxar aqui. Olhem só. Viram? Já fechou. Ficou no formatinho de fogueira. A gente dá uma apertadinha assim pra ela descer. Vocês podem fazer de revista, de jornal, ou da folha colorida que você tiver aí na sua casa, tá bom? Olha, a tia vai amarrar aqui a fogueira, vai dar uma apertadinha. Vou dar um lacinho, vocês podem dar um nó. E tcharam! A nossa fogueirinha está pronta! Tá bom? Olhem só. Tia Carol vai fazer mais uma aqui. Vocês podem fazer uma, podem fazer duas, que eu vou mostrar qual vai ser a nossa próxima atividade. Tá. Então vocês vão pegar as fogueirinhas. Se você fez uma, você vai colocar uma. Se tiver feito duas, vocês podem colocar duas. Tia Carol vai botar a fogueirinha aqui, uma distante da outra. E aí vocês vão colocar uma música bem legal pra vocês pularem a fogueirinha. Essa aqui a gente pode pular porque essa é de brincadeirinha. Então pra gente treinar o nosso pulo, vamos pular? Então quando a música falar, a gente vai pular. Vamos lá! É isso aí, Pré1. Façam essa brincadeira na casa de vocês, se divirtam, pulem bastante. E Tia Carol, abaixo do vídeo, vai deixar as páginas da atividade na apostila da letrinha F, pra vocês fazerem em casa com calma, tá bom? Um beijo e até a nossa próxima aula.